pessoal, estamos aqui para ensinar você a fazer uma receita simples e barata. A receita do dia é a vitamina de banana. Vamos explicar cada ingrediente e para que serve. Mas antes de qualquer receita, temos que lavar bem as mãos. Vamos lá? Da vitamina de banana, leva a banana que é rica em minerais como cálcio, sódio, magnésio e também vitaminas como vitamina A, vitamina B, C e E. Também temos o leite. Também possui muitas proteínas e sais minerais. Também temos o açúcar. Valendo lembrar que não exagerem no açúcar, pois o uso excessivo do açúcar prejudica quem tem diabetes. E por último, a água. Água, solvente mais importante, o melhor solvente do universo. Valendo lembrar que o indivíduo ele pode passar até 8 semanas sem comer, mas não resistem a 6 dias sem água. Vamos lá fazer a dicas aí com a nossa Elizabeth. Na nossa vitamina de banana, leva água. A banana. O leite. E o açúcar. Sem exagero, tá? Tudo já no liquidificador. É só bater. Mais ou menos meio minuto e 1 minuto, tá? Pronto, está pronta a sua receita do dia. Simples, prática e muito gostosa. Pode curtir.